Nasıl ya? Ben. Bana bir bozuldu. Yazı tuttu. Garim nasıl bozuldu? Gözümde anam. Anacak dikkatli. Ya sevgi boş. Üş. Bir de müzik mi? Bu ne diye müzik mi? Onu da ma pajini bile de uzak. Alsa. İnsan da pesu diye ki ne yapıyor? Uzun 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 eka. Ne zaman olsa senyora yapıyor diye. Niye olsa senyora? O karıya da tu rey pesamento. Tu merda. Puta. Gente, ela me assustou, meu Deus, não posso falar nada. Olha que nojenta é. Mãe, esse é um susto pequeno, não é nojenta pra ele. Eu sei que não. Não tem quase ninguém. Não tem coragem de provar isso. Não tem que nojenta pra ele. Nesse ramo. Ah, agora que me toquei. Agora que me toquei. Eu não sei o que acontece. Eu entrei. Ah, Deus do céu. Já sei o que acontece. Um jeito vai estar atrás de mim. Eu vou ter rasca. Agora que eu me toquei. Uma vez eu entrei. Eu achei que tinha jeito de fazer. Uma vez aí. Eu entrei. Eu vou mojo. Eu não consegui escapar. Ah, meu Deus. Mais chato. Vou entrar de porta atrás de mim, melhor não entrar. O que é que é isso que acontece? Ele vai estar atrás de mim, que não é jeito. Nossa senhora! Cara, olha que fantasma! Tá fazendo uma trocada. Sou seu boss! Ou dois, oi, não, onde você vem, lá, eu olho pra trás. Não, não é melhor nem olhar pra trás. Não é bom olhar pra frente só. Nossa senhora, quase. Ixi, Maria! O cara é mais chato. Mas não é o caso, velho. Não viu trabalho nenhuma. Mas ninguém decide conseguir pegar no mapa. Já não passou. Você quer me tirar uma pessoa? Não, não. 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 Ah, meu pé chover. Ela precisa sair do ponto, não tem nada. Depois nenhuma. Eu tive que ir naquela pessoa entrar lá dentro, não sei que ele vai entrar atrás dele. Pelo amor de Deus, a segunda vez que eu faço isso atrás de mim. Aí você me escondeu. Nossa senhora! Puta que pariu, foi assim, né? Meu Deus, esse carinha parece meio pensamento. Meu Deus, segunda vez que eu abro a boca, ele aparece. Puta, sacanagem, não dá nem pra ver a boca. Não vou entrar naquela coisa, não falei nada.
Puxa, tu vai estar atrás de mim se eu entrar naquela coisa. Eu sei que tu vai. Eu vou estar enrascado. Ai, como que eu peguei esse cara assim, velho? Ai, que pena, não dá pra entrar. Esse cara, o cara vinha. É por isso que eu fico parado, né? Ah, meu Deus, como eu pego uma pagininha com esse carinha? Não, não era o meu pé, né? Vai tomar banho, outro carinha, vai tomar banho, vai na festa mesmo. É uma regulação, seu merda. Nossa Senhora, gente. Vixe Maria. Ai, olha meu pé. Eu tô andando aqui, ela tá toda, eu quero pegar a vagininha, mas não vou conseguir entrar nesse merda, meu pé. Vai pra lá, Juliana. Já vejo todos os ventos. A prisão é mais fruta, não. Agora não é um casal susto. Deu tempo, eu quero ver, não mudar nem pra olhar. Ixi, Maria. Ai, não é melhor nem falar. Eu falo que tinha dormido. Me deu um susto. Eu falei porque eu tinha que falar. Ai, não acredito. Ai, cara. Que coisa, terceira vez que eu não vou nem abrir a boca. Meu Deus do céu, terceira vez que eu não vou se virar atrás de mim. Ai, não consigo pegar página nenhuma. Eu não tô falando nada. Vamos pegar o caso. Não vou olhar, não. Meu Deus, como é que o cara aqui? Talvez ele não vai me dar um susto de novo aqui, não é? Meu Deus, eu vou morrer. Ai, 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 não, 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 não,
Nossa Senhora, quase matou. Ah, era pra ter matado, meu Deus do céu, acho que eu pegava em vídeo, não consegui pegar a página. Ai, esse cara aí. É o tempo todo atrás, gente. A gente olha pra trás, não tem ninguém. Surge do nada. Não, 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 não,
E eu tava ficando no meu pé, gente. Eu não consegui pegar uma vagina nenhuma. Olha, não vou quero nenhum, tá? Não veio atrás de mim, não vou quero nenhum, vou lá na casa. Não vou na casa, vou lá na casa. Olha esse carinha aqui. Não vai entrar de novo. Não se atreva. Não tem nada. Eu vou lá no carro. Não vou na casa, vou lá no carro. Eu vou lá não, no carro. É melhor no carro. Vai, vai de trouxa.
Mano, carne. Ixi, tem uma folhinha aqui. Não tem nada. Não tem essa coisinha aqui. Tá cavando aqui. Isso é tudo grande. Não dá pra se esconder daqui, não vi aqui, viu? Vamos ver se tem alguma coisa nesse cara aqui. Nossa Senhora. Vamos ver nessa casinha. Quer dizer, primeiro me atrasinha. Ai, eu vou ter que parar o vídeo. Tô com muito tempo, tem muito tempo. Não tá com medo, tá com medo. Não me mata. Não me mata, né? Que eu não tenho que fazer, mas não me mata. A gente não me dá susto. Não me dá susto aqui. Se não me dá a mão, não acertei. Eu vou ter que parar.